Não é sobre o dinheiro, é sobre contribuição. Semente. Já plantou hoje? Escolheu bem a semente da contribuição? Vamos ter boas colheitas. Vou iniciar minha prática agora do Ho'oponopono, limpeza e restauração, padrão de vida. Vem comigo até o final, vamos fazer juntos? Milho de pipoca. É exatamente esse grão que eu escolhi para fazer a prática. Para eliminar a escassez, as crenças negativas e a gente explodir de abundância. Se você não tiver, pode ser grão de feijão, pode ser o seu japamala mesmo. Se você tiver algum dinheiro aí com você agora, pausa esse vídeo, pega ele para a gente poder fazer a prática sentindo a textura, o cheiro e até mesmo o som. Não importa o valor, importante é recitar sentindo, limpando as memórias imperfeitas e do não merecimento do dinheiro. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo e sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo e sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo e sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo e sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, por favor me perdoe, eu sinto muito, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe,
eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Terminou a sua prática? Agradece ele aqui, ó. Dá um cheiro nele, ó. Ah, eu quero muito dinheiro. Os meus bichos agradecem, eles precisam também, né? É comida, é ração, é roupa. Eles gostam de dormir bem quentinho, eu também. E eu espero que vocês tenham muito, que sobre muito pra vocês. Está feito. Oi? Gostoso, gostoso.